compadre mandava eu levar a gurizada, trabalhar comigo, né? Na lavoura e ensinar, né? Trabalhar. 7 horas, ali pelas 8 horas eu saía para a lavoura, cuidando tudo ali em roda da casa, aquelas estrevarias, aqueles bichos, mandando a gurizada levar comida, né? Dar comida para os bichos, que eu não precisava dar, eu mandava eles dar. Né? Tempo de festa, eu ia para lá com aquela gurizada. Aquela época, Joana, que os espetos para assar carne tudo era de madeira. O padre mandava, na época da semana da festa, eu ia para aqueles matos com aquela gurizada, cortar espeto naqueles matos, cortava aqueles feixes de vara e atava com cipó e mandava a gurizada trazer para casa para me limpar depois, arrumar em casa, né? Ali no pavilhão. E aí chegava ali, ó, apontando aquela madeirama e pelando aqueles espetos e a gurizada ajeitando lá nos galpões. Né? Tudo era passar pelas minhas mãos. Né? Foi o padre que me levou para lá. Até foi o padre Mateus. Foi um padre que, naquela época, tinha saído o padre Anjo dali e veio o padre Mateus, foi que me levou para lá, né? Então me levou para lá e mandou para mim tomar conta de tudo que tinha lá para fazer. Eu cuidava tudo. Esse campo deles aí, que eles tinham bastante gado, eu cuidava tudo, aquele bicharedo, né? Isso aí, até agora, tem homens velhos barbados aí que cruzam aí que eu nem conheço mais. Chego aí, eu tô aí pela frente. Ô tio, não se lembra de mim, tio? Eu digo, ah, rapaz, digo, se te conheço, não me lembro quem é. Não, mas eu trabalhava tanto tempo com o senhor lá na cidade de menino. Eu sou fulano de tal, assim, assim. Aí, me recordava deles, né? Toda a vida tive compromisso com eles de cuidar as coisas para eles. Sinto saudade daquilo lá, tempo que eu trabalhava lá.